Você pode pôr na última versão, né? No caso, eu estou usando a 1.6 aqui. Um truque muito legal para você sempre descobrir qual que é a última versão, versão mais recente de uma biblioteca, vem aqui e coloca 1.0.0. Espera o Android Studio reclamar. Você vai aqui em cima dele e coloca Alt Enter. E ele vai falar Change to 1.3.6, que é a mais recente. Se tivesse uma mais recente que essa, ele ia falar para você mudar para mais recente que essa.